E aí pessoal, beleza? E bem-vindos a mais um episódio, ou melhor, talvez o último episódio de Bokutai 2 Solar Boy Jungle. E nós estamos aqui na última área do jogo, que é a Undead Zone, a área onde Jormungand criou pra tretar com a gente. E é isso aí, nós vamos então agora continuar aqui a nossa jornada até o fim do jogo. E é basicamente o quê? Teve três áreas que a gente passou, que teve subchefes. Pera, foi três áreas? Agora eu nem lembro se foi três áreas ou não, calma aí. É o B3, B2 e B1. Eu passei três áreas. Então, tecnicamente, eu acho que só falta mais essa área aqui. E depois a gente vai estar lutando contra o Jormungand. Então, yes. Isso vai ser divertido, não é mesmo? Então, vamos lá. Quanto meu dinheiro tá? O meu dinheiro aumentou. Eu sabia. Eu entendi agora o sistema desse negócio. Au. Então, como que funciona? O jogo tem tipo um sistema de imposto, aparentemente. É meio estranho. Mas ele tem um sistema de imposto e ele vai contando o seu dinheiro conforme vai passando os dias. É meio estranho. Agora que eu vi, não tem influência de elemento. Lança, bango de barito, e daí a gente vem aqui, pega a magia de vento e... Ok, a gente pega aqui, espada, e depois disso, a gente tem que... Sim, a gente... Pera aí, como que a gente vai fazer isso? Eu entendi. Bota fogo nesse bagulho, e agora a gente bota vento aqui. Isso vai derreter o bagulho, entendeu? Isso vai derreter o bagulho, a gente quebra aqui. Boa, meu menino, boa! E agora a gente só pega o negócio de vento aqui. E vento não, de terra. E daí a gente... Nossa, eu sou muito gênio, cara. Eu sou muito gênio. Caraca, mano, eu lembrei disso. I can't believe this. Caraca, mano, eu não acredito que eu consegui, cara. Foi muito foda isso. Porra, já podia me dar o fim da... Que porra foi essa? Ok, no áudio não aparece. Mas meio que deu uma transmissão falhada. Eu não sei, tipo, meu áudio começou a bugar, sabe? Eu acho que o meu fone está no fim da vida dele. Isso que tá acontecendo, tá ligado? E é triste. Eu tô tentando ver qual que é a fraqueza desses caras. Eu não estou conseguindo encontrar. Fuck this, mano. Fuck. Isso é horrível, cara. Sério, porque o bagulho tá, tipo assim, me interrompendo enquanto eu falo. E eu não gosto de quando as coisas ficam me interrompendo, entendeu? Fica... Entendeu? Tipo, é horrível. Esse som é ruim. Eu vou tentar ficar numa posição aqui que ele não faça isso. Talvez... caraca. Eu tava mexendo no negócio. Mas talvez... Ai, meu Deus do céu. Isso vai me matar ali, velho. Mas tudo bem, ele não acontece sempre, então tá bom. Mas o meu fone tá morrendo e isso é horrível, cara. Oh boy. Pera, era Darkness que eles eram fracos? Agora eu totalmente esqueci da fraqueza deles. Isso que é ruim. Você grava um pouquinho, depois você para. E daí quando você volta de novo... tá, a fraqueza deles é Darkness. Ou não, nada a ver. Eles não têm fraqueza, foda-se, vai. Eu morri simplesmente, ok, beleza. Tá, vamos pra cá. Cacemba. Oh my goodness. Paga a lança. Ganda o sol. Foi. Yeah. No caso é que realmente aquele negócio. Você precisa da Ganda o sol pra poder fazer esse tipo de coisa. Oh, meu Deus do céu, calma aí. Boa. Da hora. Não que eu precise com... Eita porra! What the hell? Eu só queria pegar o negócio. Tá bom, tudo bem. Eu ganhei dois itens aí, então tá certo. Grow. Tem que usar o Grow aqui, depois de tanto tempo. Ok. Era com essa... Ok. Beleza, não é necessário. Já cresceu, ok. É a mesma voz do Jungle, não. Do Robin no Golden Sun. Golden Sun, não. No Smash Bros. Porque no Golden Sun ele não tem voz, né? Quer dizer, tá certo. Eu falei certo, Pedro, cala a boca. Damn. Ok. Quando que vai vir o fim desse lugar aqui? Quando que vai vir o fim deste lugar?
out, fuck my life. Mas é, eu tô, tipo, tankando muito esses caras, meu Deus do céu. É uma pena que não tem, tipo, zero de damage, ia ser interessante eu ser totalmente invencível. Vou tirar essa flechinha da minha cara. Ok. Isso aqui me lembra Sand Ocean. Oi. Ah, eu vou me curar, vai. Eu vou me curar. Oh, não. Uma Solar Nut morreu. Eu acho que era uma Solar Nut. These nuts? Eita porra. Ok. Nossa, tô tão rápido. Suficiente pra... Eu achei que tinha abrido alguma coisa. Tá brilhando meu celular, eu fico olhando pra ele. Daí quando eu olho pra ele, tipo... Não era nada, era coisas... Simples. Morre todo mundo! Ai. Tá certo, tá certo. Ah, boss. Pera, é o Golem de novo? Leeches Plus, ok. Ok, então esse cara aqui é certeza que é fraco com gelo. Por quê? Porque ele é de fogo. Bem simples, ele explode as coisas, mas tudo bem. Nossa, esse cara, mano. Nossa, esse cara, mano. Ele tá achando... Tá achando que pode. Nossa senhora, ele explodiu o bagulho simplesmente, meu Deus do céu. Tá achando que pode, tá ligado? Ok, ele pode um pouquinho. Ele dá bastante dano até. Eita, matou. Pera, deu um insta-kill? Deu um insta-kill ou o quê? Eu nem vi o quanto de damage eu tava dando nele. Ok. Mais uma desses negócios aqui. Eu suponho que seja algo interessante eu pegar. Se for Justice de novo, eu vou dar um soco nesse jogo. The Emperor. Protects from all... Ok. Isso aqui até que é útil. Cadê? Onde eu vou? Ah, tá aqui. Então vamos upar aqui meus stits. Eu acho que... Será que é level garantido nesse lugar? Tá muito estranho. Eu subo de nível muito rápido. Ok. E... Ah, shortcut. Que eu não posso usar. Ok. Oh! Oh, meu Deus do céu! Castlevania Feelings! Esse aqui é o andar mais fundo, oh, meu Deus! Tanta doença no ar, tá ligado? A influência do Undead se espalha muito rápido. Nós temos que fazer algo. Se algo não for feito, a Spiral Tower não vai ficar... Não vai ficar... Vamos rápido, Hinata! Mas tenha cuidado com essa doença no ar. Uma vez que você sair daqui, você não vai poder salvar ou então voltar. Melhor salvar agora, ok? Ok, então, senhor Otenko. Vamos salvar, então. E é isso aí. Oh, boy. Vamos lá, então. Eu acho que é a última parte, porque eles não vão deixar... Oh. What the fuck is this? Do nada. Tipo, enquanto isso, Smithy... Beleza. Ah, então realmente eu acho que é a parte final mesmo, porque eu lembro dessas cenas aqui que acontecia. Tocava umas musiquinhas. Eu tocava uma musiquinha muito meio retarders, assim. Eu não gosto muito dessa musiquinha. Mas, enfim. Ele foi embora. Ok, vamos para baixo. Tu não vai me dar um tapa com esse arco, não, mano. Pescotapa de arco. Estes que nasceram na Dark. Eu bi de você. Voltem quietamente para suas túmulos, isso. Nossa senhora. Você é incrível, mestre. Ah, oh, essa não era minha voz. Ainda não acabou. Continue em alerta, Lita. Lógico, vocês têm que usar o encantamento. Agora é a minha vez. Sai, sai, meu Deus, sai. Oh, meu Deus. Oh, Centopeia Maligna. Morra. Ok, era só isso mesmo. Carne e franguinho. Eu vou embora daqui, simplesmente. Falou. Eu deveria usar o Justice, talvez, em algum momento da minha vida. Eu vou usar o Justice em algum momento da minha vida. Em algum momento da minha vida eu usarei Justice, mas... Eu acho que não tem nada pra explorar aqui, porque você não pode nem salvar e voltar daqui pra frente. Ai, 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 ai. Nossa senhora, Cheyenne é o Link, tá ligado? Ah, meu Deus, abelhas! Ó, o Cheyenne é um dos poucos que consegue realmente lutar. Se bem que teve aquelas outras lá que simplesmente exorcizaram os bichos e depois voltaram. Mas daí a outra foi, espancou os bichos, tá ligado?
Isso acontece. Eia. Eia, my boy. Oh! Esses caras aqui, eles são fracos com terra, é verdade. Ai, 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 que susto. Calma aí. O bicho tá voando em mim. Pelo que eu tô vendo aqui, o darkness não vai funcionar muito. Então, oh, viado, sai daqui. Esses cachorros, mano. E mais uma vez eu subi de nível, cara. Eu tô subindo de nível muito rápido. Eu tô parecendo Sonic já. Oh, viado. Pô, ele não morre com... Para de me petrificar. Para. Para com isso. Que merda. Oh, caramba, ele ainda soltou um item. Oh, fuck. Certo que eu não vou conseguir pegar as melhores armas de espada, mas... Yeah. Ah, e parou com a antitransmissão maligna. Que estranho. Pô. Melhor pra mim, eu acho. Oh, chegamos aqui. Aqui está. Esse é o topo da torre. A cabeça de Jormungand estará logo em frente. Você não pode derrotar Jormungand, a eterna peça ancestral. Mas se você puder dar dano o suficiente na sua cabeça para deixá-la inconsciente, talvez nós teremos o tempo suficiente para selá-la mais uma vez. Tudo resta nesta batalha. Vá, Hinata. Solar Boy Hinata. E fucking microfone, pare de me bugar. Que o sol esteja com você. Beleza, então. É isso, então. Eita porra. Sem cerimônia nenhuma. Esse é o Jormungand. Então essa é a peça ancestral Jormungand. Talvez a peça ancestral não tenha nenhum sentido. Talvez tudo que ele tem é apenas um instinto de... apenas um instinto egoísta de engolir tudo. Yeah, vamos lá, Hinata. Bata na cabeça. Eu vou passar luz solar pra você. Nossa, ele criou o solzinho. Ele criou o solzinho. Ah, luta. Ok, então. Então eu acho que ele é fraco com o sol. Só uma. Ai, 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 ok. De repente eu virei o Meta Knight. Para de me engolir, filho da. Dá lag bem na hora que eu vou bater em você. Para. Ah, tá. Toda vez que eu vou bater na cabeça dele, eu vou e tomo damage. Cara, eu tomei muito damage. Eu devia ter usado Justice, merda. Ok. Ah, tá. Tem que bater nos dois olhos, vai ser a língua dele e bate na língua. Beleza, agora eu lembrei. Que foi? O que você vai fazer? Ai, meu Deus, ele jogou um machado? Ele tem uma mãozinha, caraca, mano. Ah! Também. Aê, bateu no olho. Bati no outro olho. Soltou a linguinha. Mega. Oh, não. Ele tá soltando vo... Oh, não. Para com isso. Darkness. Ai, ai, ai. Darkness ao presunto. Ok, calma aí. É, eu vou dar isso aqui, ó. Justice. Pera aí. Eu achei que caiu em mim o bagulho, tá ligado? Eu falei, mano, não acredito nisso. Opa. Acertei. Eu acertei, mano. Da hora. Martelinho. Uf. Oh, não. Oh, não. Quebrei minha perna. Ah. Ah, mãe. Oh, não. Mãozinha. Oh, calma aí. Eu sei o que eu faço. Calma aí. Eu vou pegar aqui. Transformation com Bat. Ai! Para com essa merda. Au. Ai, não. Nossa senhora, que merda. Uxa. Toma. Toma no olho. Morre aí. Morreu. Nem subi de nível. Eu dei skill up, mas não subi de nível. Nós conseguimos? Oh, não. Oh, não. No way. Hinata! Caraca, tá mastigando o bicho, mano. O bicho não eu, né, no caso. Mestre Hinata! Hinata? Não era Django? Hinata! Como todo mundo sabe? Nós não conseguimos... Ainda não acabou. Nós não podemos... Ei, por que ela tá parecendo a Toriel? Sério, ela parece a Toriel, cara.
Ela com essas mãozinhas juntas e olhando pra câmera, parece a Toriel, mano. Que bosta. Nunca acaba, mano. Sério, nunca acaba. Undertale tá em todo lugar. Vai tomar no... Você precisa acreditar em você mesmo, seu sol. Ainda não se pôs. Como que... Como que ele tá em outro lugar? Se ele tava junto com o TN. Nós... Ainda não desistimos, cara. Yeah, eu falei bem. Você tá pensando em me deixar pra trás? Ringo, eu confiei algo muito importante pra você. O sol. É a hora de você lembrar o que isso representa. Porra. Hinata! Escute nossas palavras! E pegue a força delas! Agora é a sua chance! Nossa senhora, até o Pile Driver brilhou, tá ligado? Eita porra, é o pai do Jungle ali, mano. Caraca. É agora. Agora é a nossa chance, Hinata. Pegue o sol em suas mãos. Por que que eu falei com a voz do vampiro, mas agora eu virei... Hã? Eu não tava vampiro quando eu fui comido? What the fuck is this? Zerando, cara! Caraca! Caraca, a gente zerou, mano. Eu nem consegui gritar no final o Tile, mano. Mas a gente zerou! Caraca! Bom, provavelmente vai ter cenas finais, né? Mas... Uau! Isso foi bem mais curto do que eu imaginava, mas... Yes! Nós zeramos! Caraca, mano! Bem, o que eu posso dizer sobre Bokutai 2 que eu ainda não disse? Eu já falei tudo que eu queria falar mas no meu review. Então, se você quer ouvir a minha verdadeira opinião de Bokutai 2, assista o meu review, viu? É um bom jeito de você divulgar um outro vídeo seu enquanto você termina uma outra série, entendeu? Isso é incrível, mas... Yeah, eu gosto de Bokutai 2. Foi muito divertido ter feito essa série. E... Mais uma vez, é aquele negócio, né? Era algo que eu já tava providenciando há muito tempo atrás no meu canal. E... É basicamente uma continuação daquela vontade. Bokutai, a série Bokutai em si, é algo que eu queria muito mostrar no canal. E eu fico feliz de poder ter mostrado isso tudo pra vocês. E é isso aí. Eu me diverti fazendo essa série. Foi engraçado. Foi interessantezinho, assim. Eu diria que foi um pouco mais... Um pouco menos... comédia, assim. Mas eu senti que teve bastante partes interessantes, até. Mas é isso aí. Eu gostei bastante de fazer essa série. E eu infelizmente não posso prometer que vai ter Bokutai 3. Eu sei que durante vários momentos nos comentários e nas séries mesmo, eu dou foreshadow pra outras séries futuras, mas planos podem mudar. E eu infelizmente chegou num ponto que eu não posso mais prometer que vai ter séries futuras, entendeu? E what the fuck, eles deram spoiler do Shade Man, não! Era fucking não! Eles deram spoiler! What the fuck? Ok, mas enfim, voltando ao assunto, eu não posso mais prometer que vai ter um Bokutai 3 aqui. Eu sei que eu falei isso antes, mas eu acho que não vai dar. Eu não posso prometer, no caso, entendeu? Eu vou ter que... É isso que vai ter que acontecer. Eu não posso prometer nada. É basicamente isso mesmo. Eu vou deixar por assim, mas... Yeah, eu pretendo trazer, de alguma forma, algum vídeo de Bokutai 3 antes de começar uma suposta série. Mas, yeah. Eu explicarei mais essa situação depois. Mas, no caso, não posso prometer nada que vai ter Bokutai 3. Mas... Naquele dia, a sombra que parou Jormungand... Seria o meu pai? Ou... O Black Dane? Eu não sei. Mas quanto mais forte a luz, mais forte é a sombra que é criada. A escuridão me dá medo. Mas toda vez que chega o entardecer, eu penso sempre na mesma coisa. Que são essas sombras que fazem o mundo ser assim. Que?
Bokutai 2 acabou. Então, yeah, essa é a mensagem final. Luz e escuridão andam juntas. A gente não pode negar a escuridão. Playside Red, Playstyle Sword. E é isso aí. Nós conseguimos um patch! Oh boy! Do nada, assim, sem contexto nenhum. E esse aqui é o meu password, pessoal. Se vocês quiserem, usem o meu password, não tem problema. Acessem a Konami page ali com Zoktai, que no caso, no Japão, não é Bokutai 2, né? É Zoku Bokura no Taiyo, que Zoku significa, tipo, nesse sentido, significa continuação de Bokutai, entendeu? É basicamente isso, então por isso que é Zoktai, que daí eles vão fazendo desse jeito, né? Bokutai, Zoktai, e depois tem o Shin Bokura no Taiyo, que seria Bokutai 3, e se chama Shintai também, mas yeah. Save, com certeza. Nós completamos esse jogo, nós conseguimos o patch, nós... O que seria o patch? Eu não sei, mas isso vai ficar pra um episódio extra que eu com certeza vou fazer. Bokutai 2 ainda tem uma quest pra nós fazermos aqui, e isso que vai finalizar realmente essa série, mas por enquanto a gente finalizou, eu voltarei com extra 1 depois de um tempo, né? Por enquanto, agora que a gente salvou o Sol, a gente pode agora começar a nossa série de Golden Sun 1 mais uma vez e recomeçar o começo do canal. Não é mesmo? Então é isso aí. Muito obrigado por assistir, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa série. Nos vemos em Bokutai 2 daqui de um tempo. E a próxima vez que a gente se vê, a gente vai se ver em Golden Sun. Muito obrigado também por cortar a música, jogo. Muito obrigado mesmo. Você é incrível. Adoro você. Tchau. Muito obrigado, pessoal. Até mais.